vamos dissecar aqui um bocadinho. O Ant, o que estava a fazer era tentar proteger aquilo que é o ganha-pão dele. Portanto, eu isso respeito. Agora, tal como tu dizes, ele tem ali bastantes pessoas a seguir e a ouvir cada palavra que ele diz. Não é jornalista, mas tinha ficado bastante bem ir um bocadinho mais longe e investigar mais os factos antes de os divulgar. E não é por sermos jornalistas ou não que isso devia acabar. Aliás, eu creio que, se não publiquei já, tenho o artigo em rascunho, que é sobre a nossa responsabilidade cada vez que estamos a publicar qualquer coisa, seja em texto, seja em áudio, seja em vídeo. Porque há pessoas que vão considerar aquilo como verdade e não vão verificar as fontes. Então temos que ser nós a dizer, ok, eu fui buscar informação a este lado, o que estou a transmitir é a minha experiência, ou o que estou a transmitir aqui é o que uma pessoa que é mais informada do que eu me transmitiu. E é válido. Eu não preciso de chegar ao ponto de dizer, estive a ler os créditos de lei todos e as propostas e o que se passa é isto. Não, não precisa de ser tanto. Mas que haja ali um esforço de contextualização. Agora, voltando um bocadinho ao tema dos influenciadores. Aqui também, se calhar, cabe a responsabilidade às empresas, que ainda ninguém pensou nisso, que alimentam os influenciadores, seja no YouTube, seja no Instagram, seja onde for, e lhes dão os recursos para eles continuarem a fazer estas coisas. E a minha questão é, quantas empresas nos seus planos de marketing têm em conta os influenciadores com quem vão trabalhar e a sua postura relativamente a estes problemas sociais? Porque são problemas sociais. A falta de informação a passar é um problema social. Não é tão grave como outros que são problemas de saúde, são problemas de violência e por aí fora, mas também é um problema a falta de informação. E as empresas pertencem à sociedade. O que é que elas estão também a fazer para tentar combater isso? Recordo-me aqui há uns tempos que houve boicotes a empresas a dizer, ok, nós não concordamos com o que vocês estão a fazer, então vamos deixar de comprar os vossos produtos, certo? E onde é que está depois isso? Passado para as plataformas de marketing, porque quem diz influenciadores diz também o Facebook, o Twitter e o Instagram. Estas empresas é que andaram a alimentar estas plataformas e tornaram-se os gigantes que são hoje em dia. Porque é que elas também não pegam em alguns dos recursos que têm e espalham um bocadinho mais por outras partes da sociedade? Seja por podcast, seja por bloggers, seja por jornalistas que estão a fazer trabalho independente. Não estou a dizer que é a solução para todos os problemas, mas era um passo na direção certa.